Meu nome é Stylia, gente, que tá iniciando mais um vídeo pra vocês hoje. E o vídeo de hoje é totalmente diferente do canal, porque... Vem cá, Zé Neto. Olha quem tá aqui comigo hoje. Zé da Pecuária Falado. Oi, bom ou não, Zé? Bom demais da conta. Você sumiu aí, onde você tava? Tava pra cidade estudando, né? Trabalhando, né, filho? Trabalhando. Ah, vai ser tão bicho preguiçoso, hein? Eu não. Você sumiu só pra não trabalhar, rapaz. Eu tô nada, de onde você, rapaz? Hoje. E galera, é o seguinte... Tô aqui hoje com o Canarinho, vai falar, pouco falado e muito respeitado. E hoje, o que, que vai acontecer, Zé Neto? Hoje nós vamos comer os bagos dele com farinha. Hoje nós vamos comer os bagos dele com farinha, nós vamos capar ele, vai derrubar ele. Porque pensa no cavalo que tá me dando trabalho. Falei pro povo o que, que ele fez. Pegou a bolinha de novo, pela cerca. Pegou a bolinha pela cerca, eu já vou dar remédio na bolinha, pra ela já não parir. Porque pensa no cavalo atentado, esse Canarinho, rebentou cerca. Essas galinhas não calam a boca, meu Deus. Cala a boca, galinha. Nossa senhora, não cala a boca. Zé Neto, é o seguinte. Os veterinários tá lá, meu tio é veterinário, você que sabe, né? Uhum. E hoje nós vamos ter que derrubar o Canarinho pra domar ele, pra capar ele. Vai. E ele tá aqui, ó. Bonito, hein? Olha lá, moçada, ó. Nossa. Olha lá, ó. Hoje que lá vai pro saco. Hoje nós vamos arrebentar os bagos dele, filho. Hoje nós vai passar a faca nos bagos dele, filho. Então, que me você dá pra segurar ele? Mais ou menos. Então eu quero ver, hein? Eu sou meio fraco. Quero ver. Ei, Canarinho. Moçada, ele dormiu hoje sem água, sem ração, sem nada. Só pra não capar ele. Olha a arena de rodeio. Vou filmar aqui pra vocês verem um pouquinho. Pra vocês ficarem curiosos como que ela tá ficando. Vem cá, Zé da Pecuária. Vamos aí chamar o Zé Neto pra ir ver a arena também. Olha aí pra vocês verem a arena, gente. Olha que arena que tá ficando top. Olha aí pra vocês verem. Olha, mostrar só um pouquinho aqui pra vocês verem. Pra vocês ficarem curiosos. Eu já vou gravar um vídeo aqui, hein? Você vai montar hoje, hein? Vou. Eu duvido. Eu vou. Você não tem coragem, não, rapaz? É o bezerrão lá. Cadê o bezerro? O brancão. Aquele brancão lá? Você vai montar nele? Vou montar nele. Não, eu acho que vai pular, não, hein? Sei não, hein? Será que você acha que pula? Rapaz, vai bater e vai rodar aqui, ó. Será? E eu vou pro chão. Duvido. Ah. Então, galera, vamos esperar ali meu tio chegar, o Rô chegar. Porque hoje. Não vai capar o Canarinho, vai falar. Olha ele ali, ó. Hoje ele vai cair na faca mesmo, tem jeito não. Bora esperar os meninos chegar. Faz a mesma coisa. Ô, moçada, capar o Canarinho agora. Deixa a outra assim. Passa aqui, ao invés de roubar ele. Aqui, ponta da corda e volta pra trás. Isso, garoto. O outro boiadeiro. Agora vai aqui. Cair lá no machinho, lá embaixo. Lá no machinho. E aí todo mundo atrás da ponta do cavalo e vão botar a corda lá no machinho. Cada um, dois, tem cada pra ajudar. Puxa, Vamos ver, moçada, vai derrubar o cavalo. Essa é a famosa técnica de derrubar cavalo, só puxar. Vai cair. Moçada. Cada ponta da corda, não pode bombear, vocês puxam pra valer. Tem que puxar pra valer. Atrás do cavalo, dois aí, atrás do cavalo. Arrasta, Caio. Puxa pra trás, todo mundo pra trás. Pra trás. Isso. Só puxar aí. Ô, Caio. Olha o corda na mão aí. Para cima, Rô. Corda por cima. Aí, firma aí. Caio, onça. Aí. Bandeira. Caio, onça. Pode ir, já é. Corda na mão aí. A cabeça do cavalo. Firma aqui. Firma, Zé Neto. Pode ir lá filmar, Zé. Tá aqui, Zé Neto. Firma a cabeça. Pô, senta o joelho. Senta com o joelho gordo, senhor. Deixa eu matar. Para aí, sai, tem que ir. Ô, pé aí, hein, Rose. Então, para aí, tem que dar a volta, senhor. Você bambeia um pouquinho. Deixa o outro terminar aqui. Aí, Rose. Faz aqui a volta seca. Bambeia pro Rose aqui. Olha o pé, esse trem sai aí. Rose, não abre, não. Faz uma volta seca. É. Deu uma travada. Bambeia um pouquinho. Bambeia um pouquinho pra ele. Bambeia um pouquinho. Por favor, tá seco. Puxa, aí, agora vai, para aí que eu vou dar a volta. Pode faz ir. Uma volta seca, assim, Rô. Faz isso. Acabou, valentão. Puxa. Mais, pra puxar? É, peraí. Vai pra. Deu não. Puxa ela, moleque. Tá deu? Ó, cuidado, velho. Segura a cabeça. Segura a cabeça. Senta a cabeça, ô moleza. É, moleza. É pra trazer aqui. Tadinho. Pode, sem dó. O que, que foi? Tadinho. Você tá com dó? Tô, eu não posso ficar aqui. Então vai embora. Mulher não pode ficar, não. Mulher tem. Um reforço pra escapulir. Esse cavalo é o cão. Você senta aí, gordo. Fica sentado em riba aí.
Vai, Zé. Força, meu filho. Quer trabalhar? Você tá, rapaz. Seu peso aguenta. Ah, aguenta. Isso aqui ele vai pagar todos os pecados dele na vida. Todos os pecados vai pagar agora. Certo. Oi. Tá bom, você também? Tá pega as mãos dele. Vai bocar pra eu também. Você briga, não. Pega as mãos dele. Assim. Se você precisar de uma pessoa estar. É uma pessoa pra firmar. Porque ele não vai dar conta de firmar a cabeça dele. Vai ser duas pessoas. Né? Pode ir. Isso aí, ó. É, a ciência dele tá aí agora. É pra não deixar bater. Pode, pode. Pode ir. Não perde a respiração dele. Agora que a merda vai pendurar. Bom, já deu anestesia, agora é cortar, né? Agora tá tranquilo, né? Pode firmar. Pode firmar, né? Tá arradinho. Moçada, vou filmar. Agora a merda pendurar. Filmou. Pronto, ela já tá cortando, moçada. Vou filmar muito sem não ver sangue. A cara, Zé, vamos filmar só a cara dele. Deixa eu filmar. Ó, Zé, tá lá. Ó. Ó o penco, né? Ele não escapou, não, né? Nunca. Não escapou, não, tá, né? Ô, bichão. Acabou a valentia. Acabou o quê? A valentia. Nené, vamos testar com você. Posso segurar a cadeira? Posso segurar? Ó, trem anestesiado. Firma aí, Star. Aqui tá firme, meu filho. Consegue segurar a câmera? Escondeu, né? Escondeu o bago. Corta o outro. Ai, vai tirar o pé. Firma aí, Star. Não sai, não. Você não vai dar uma olhada embaixo ali. Essa corda não pode ir, não. Sai na cabeça dele, a corda aqui. Ah, não, a corda não sai, não. Aqui não sai, não. Então, vou puxar pra trás aí pra corda não sair da cabeça. Por isso que ele tá muito dominando. Parece que vai. Pode, mas eu vou filmar muito, não. Vou fazer isso mesmo. Queria fazer isso, não, mas. É a corda, aí joga fora. Viu, Zé? Quando você for bravo, vai pega o sem capa. Sai fora. Tava sua valentia. É, mais aberto, melhor. Vou firmar a cabeça. Firma a cabeça, ó. Ixi, é bruto, hein? Não é nada, esse trem tem mais força juntando nós tudo aqui. Trem anestesiado, né? Lavou com iodo, né? Eu não pode tirar essa corda aqui. Segura. Não sai da cabeça, não, Zé. Não sai da cabeça, não. Firma o pé, pisa na cabeça dele. É, não deixa sair, não. Da cabeça, não. Aqui não sai, aí não. Aí ele mata nós. Mata nós. É, ué. Vem direto. Primeiro que pegar aí, já era. É, ué. Me despede. Forte, hein? Muito forte, a corda tem que ser pro pescoço. Vai se lascar no pescoço aí. É bruto, hein? Muito filho de uma puta. E mostraram aqui os bichos do Valentão, ó. Dois aqui, ó. Só não vou comer esse que caiu na terra, ó. Mostra esse daí, olha. Tamanho dos bichos. Faca pegou com sem dó, ó. Dá pros cachorrinhos comer aí, ó. Nossa, como é que eu matei ele? Pode dar isso daí. Ou você vai levar isso daí pra você comer? Vou levar. É, você quer? É, Evelyn! Pô no chaveiro. Que? Vem cá pra você comer os... Vem cá pra você ver. Vou jogar lá nelas, mano. Para! Oi, jogou mesmo? Dá licença aí. Olha lá, ó, deixa lá pra ela comer. Joga agora. Para! Seu primo correu lá pra você. Ah, não. Joga essa curva aqui, ó. Olha lá, ela mais cedo correndo. Olha lá pro lado de cá. Lá. Você vai jogar um coco na Eva, não? Olha lá, mostrando o dedo. Escramada, deixa ela. Fazer você comer esses cocos. Vai mal não, hein? Vai mal não. Moçada aí, ó, pronto. Canarinho tá lá. Não vou mostrar muito porque tá com muito sangue. O bicho esgotou mesmo. Agora eu mostro ele aí pra vocês, hein? Terminou já. Zé Neto tá medroso, hein, Zé Neto? Que medroso que é, difícil mexer com você, hein? Ah, eu que firmei aqui. Dando os remédios agora depois pro bicho. Depois a luva, não. Colocou a luva? Ah, é igual? Ah, não. Pra pegar nos cocos. Ela colocou a luva pra pegar nos aqui, cocos. Aqui, ó. Ah, não. Aqui é mais de 20, hein? 50. Ah, quantos deu aí? Fica batendo aí, esse cara vai levantar aqui e derrubar lá, você vai ver, viu? Ah, mas vai ser medroso. Sai daí, moço. Aqui, você nunca faz aqui. Aqui não há problema. Certo? Aqui, ó. Aqui não há problema. O que a gente vai fazer? Isso aqui é muito doloroso. Que médico é esse? Nas dores é a menor. Pronto. Pronto, pronto, pronto. É um frasco inteiro. Aí, levanta. Pronto, já levantou o bom, ó. Ó, até é bom, bom. Olha que ficou maneirinho, hein? Ficou maneirinho, até pra domar, agora vai ficar bom. Será que nós jogamos? Pronto, moçada, canarinho encapado. Já tá bom, ó. Agora vamos ficar de olho nele, né, moçada? Tem que ficar de olho, hein? Veterinária, meu tio. Puxa barulhento, vocês viram aí? Mas é de boa. Ó. Tá até manso, hein? Pronto aí. Cavalo que já acontece, olha, tanto sangue, moçada. Eu não gravei muito, moçada, cortando, porque mostra muito sangue mesmo. Mas vocês veem, o bicho já tá bom, ó. Calma, canarinho. Agora eu vou pôr uma raçãozinha pra ele. Vocês vão acompanhar ele ainda nesse vídeo, hein? Graças a Deus o bicho tá bom. Agora para de atentar, que eu não tava aguentando mais esse cavalo.
quebrando cerca, quebrando tudo. Olha. Pronto. Oi. Tá sangrando muito? Tá não, parou já. Tá nem sangrando. Ficou bom. Deixei ele comendo hoje aqui, fechado. Agora eu volto. Moçada, tô aqui já com o canarim no pasto. Já tem 5 minutinhos que ele foi capado, eu já voltei aqui pra vocês verem. Já tá comendo, ó, pra vocês verem que o bicho tá bom já. Olha, o bicho tá magro, hein? Dormiu amarrado no pau. Tá nem sangrando, ó, gente. Pra vocês verem tanto que o... Bora, que você vai ficar lá dentro fechado. Vamos comer uma raçãozinha agora. Vamos. Bora. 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 Olha, aí já tá tentando, ó. Bora. Vamos. Bora. Fechar ele ali no curral. Pra ele não atentar mais, não. Ó, quase que eu caio. E galera, é o seguinte, esse daí foi o vídeo. Quem gostou, deixa o dedo no like. Fala galera, tô aqui finalizando o vídeo do canarim. Infelizmente a GoPro tinha desligado e me deixou na mão. E galera, lembrando vocês que eu usei todos os remédios necessários pro canarim ficar bom e sadio. Então esse daí foi o vídeo, quem gostou deixa o dedo no like, se inscreve no canal, até o próximo vídeo, fui.